Xuxa, porque é um absurdo as coisas que mandam pra ela via Twitter. Se você não gosta da Xuxa, simplesmente ignora, é tão simples. Agora tem que ser muito baixo nível pra ficar mandando recadinho com palavras grosseiras e de baixo calão pra Xuxa. Ainda mais quando vem de pessoas que fazem parte da mídia, como aquele Danilo Gentili, que faz parte daquela porcaria de programa do CQC. Uma pessoa que tá na mídia, que sabe desde aproveitar a mídia pra levar palavras boas, palavras de carinho pra pessoa, fica se aproveitando de ser famoso pra ficar mandando recadinho sujo, recadinho mal criado pra outras pessoas, principalmente pra Xuxa, que é uma pessoa que só faz coisas boas, que sabe, que representa o Brasil positivamente. E aí eu fico com vergonha, sabe, eu fico constrangido de ler certas coisas no Twitter e ainda ver que vem de pessoas, não só como esse Danilo Gentili, e de pessoas anônimas também, que fica mandando recados absurdos com palavras obscenas. Gente, pelo amor de Deus, aonde tá a ética de vocês? Aonde tá a moral? Não, porque pra pessoa fazer isso, a pessoa não tem que ter moral, não tem que ter valor. Bom, são pessoas que não tiveram educação. Imagine a mãe dessas pessoas. Eu, que graças a Deus na minha família não tem gente assim, porque se tivesse, eu acho que eu seria capaz de matar uma pessoa que age dessa maneira. Sabe, chega a ser repugnante, é nojento, sabe? É horrível ver que tem pessoas que fazem e que pensam isso. É muita maldade no coração. Aliás, se é que essas pessoas têm coração. E tem mais. Provavelmente essas pessoas que falam mal da Xuxa e de qualquer outra pessoa que seja, fica se aproveitando da Xuxa estar no Twitter junto com a galera se divertindo, fica aproveitando pra ficar alfinetando e falando mal. São pessoas frustradas, que não tiveram uma infância mágica como a minha e de muitos fãs espalhados pelo mundo. São pessoas frustradíssimas. Xuxa, esse recado vai pra você. Ignora essas mensagens que você recebe via Twitter, afinal isso não agrega nada na nossa vida. Porém, deve agregar na vida dessas pessoas que não tem nada mais pra fazer a não ser ficar falando mal, praticando o mal pela internet e aonde quer que seja, porque são pessoas sem moral e você é uma pessoa que é cercada de muito amor. Eu tô falando isso em nome de todos os fãs que você tem espalhado pelo mundo. A gente te ama muito e a gente vai estar com você aonde quer que você esteja, apoiando você em tudo e em todas as suas decisões.